Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal e hoje é dia de vlog. E aí, vamos inventar moda? Bom dia, meus amores! Resolvi trazer um vlog hoje pra vocês, porque o meu dia de hoje... Pera aí... Mas o que passa carro, ônibus, caminhão, é capaz de passar um avião nessa rua aqui, ô pai amado. Resolvi trazer um vlog hoje pra vocês porque o meu dia vai ser super cheio, eu tenho um pouco de tudo pra fazer. Vocês vão ver exatamente todos os trabalhos que eu tenho no ateliê, porque eu tenho que filmar pra vocês, no caso, que é o que eu estou fazendo agora. Eu tenho que entregar pedido pra lojinha da Lia. Eu tenho que costurar para o canal, no caso, terminar uma peça que eu estou filmando para o canal. E o que mais que eu tenho que fazer? Vestido de noiva. Eu tive atendimento de noiva ontem, na verdade, que eu não filmei pra vocês. Mas, enfim, eu vou filmar pra vocês agora como é que ficou aqui o ateliê depois do atendimento. Então, eu tenho um pouquinho de tudo pra fazer, por isso que resolvi trazer vocês hoje comigo. Se você ainda não me segue lá no Instagram, faça o favor de ir lá me seguir, porque lá está super bombado, que a gente tá fazendo... Eu tô fazendo várias enquetes com vocês. Eu vou dar uma diferenciada no meu conteúdo lá no Instagram. Na verdade, eu quero segmentar o meu Instagram. Eu quero ter um Instagram só pros vestidos de noiva, pra quem tem interesse em comprar o vestido, encomendar, fazer o seu vestido de noiva. E o Instagram só para costura, porque eu quero começar a trazer conteúdo de costura mais aprofundado lá pro Instagram, pra vocês poderem aproveitar nas duas mídias, aqui no YouTube e lá. Como aqui no YouTube é um pouquinho mais demorado pra gravar os vídeos, é legal que se eu tiver um Instagram bem segmentado pra costura, vocês me acompanham no dia a dia de lá e eu vou filmando alguns detalhezinhos, algumas dicas, eu tô pregando um zíper, tô fazendo um bordado, vou sempre mostrando lá pra vocês. Hoje em dia eu não mostro tanto esse tipo de coisa por Instagram, porque como eu disse, o meu foco lá é vestidos de noiva. Então fica até um pouquinho desconexo o conteúdo aqui do YouTube de lá. E é por isso que eu quero segmentar. Mas, enfim, deixa eu então começar mostrando pra vocês como que está aqui depois do atendimento de noiva que eu tive ontem. Como vocês sabem, já devem saber, né, gente? Eu tenho essa maquininha de café aqui, que eu uso pra servir café pros meus clientes. O meu café que eu tomo no dia a dia é o de garrafa. Mas aí quando eu vou servir pro meu cliente, eu uso a maquininha. Então, até já levei lá pra baixo, porque toda vez que usa tem que limpar. Então, não está mais aqui. O vestido que a minha noiva provou ontem é o Hermia. Quem não ama esse vestido? Me fala. Gente, esse vestido, pensa num sucesso. Pensa num sucesso de encomenda. É esse vestido aqui. Todo mundo é apaixonado por ele, porque ele é muito lindo mesmo, modéstia à parte. Eu amo esse vestido, ele é perfeito de maravilhoso. E ontem a noiva veio e provou ele, porque ela vai fazer um vestido exatamente assim. Ela ficou apaixonada por ele, ele é muito lindo mesmo, não tem o que falar. E aí até coloquei aqui a capa do vestido papoula, acho que é papoula. O vestido papoula tem uma capa, vou deixar uma foto do vestido aqui pra vocês verem. E eu pus essa capa ontem aqui de tule pra ela colocar como véu, sabe? Pra ela ter a sensação de que tava usando um véu. E aí eu deixei o vestido aqui em cima do sofá, mas tudo bem. Aqui no armário estão todos os vestidinhos guardados, nada de novo. Vamos ver minha mesa como é que tá. A minha mesa tá aqui, ó, tá vendo? Fica a xícara que sobra, esse carregador. Isso aqui também que eu usei pra amarrar o vestido, contas ali, sem comentários. E aqui eu vou mostrar pra vocês o que, que é isso aqui que eu tô fazendo. Agora, meus amores, eu tô anotando aqui as respostas que vocês deram pra mim lá na enquete que eu fiz no Instagram. Então quem me segue no Instagram, me segue lá. Eu coloquei essa caixinha de perguntas aqui pra vocês sugerirem coisas pra eu trazer pra vocês no Instagram e no YouTube. E eu sempre gosto de anotar as respostas pra poder ter aqui. Aí eu vou deixando tudo no meu caderno e depois eu tenho várias sugestões, né, de vocês. Ideias pra vídeo, facilita a minha vida e também faço o que vocês mais querem ver. Então vamos começar aqui. Ó, legal esse daqui, por exemplo. Como cobrar por uma peça para festa ou noiva. Muito legal. Eu já vou lá e anoto aqui, tá vendo? Thank you.
Agora, pessoal, eu filmei um pouquinho de como eu fechei a gola da camisa que eu ensinei pra vocês aqui no canal, a camisa com a golinha bordada. E que nem eu falei lá no vídeo do bordado, a minha ideia é vocês usarem numa camisa pronta. Mas como eu fiz a camisa, eu falei, ah, deixa eu trazer aí essas cenas de eu fechando a gola, só pra elas acompanharem também. Eu normalmente faço dessa forma aí, eu junto pé de gola com gola, tanto da parte externa como da parte do forro. Depois eu junto uma na outra e eu pesponto pela parte de fora. Eu sei que tem um jeito mais fácil de fazer gola de camisa, mas eu não lembro como é. E eu acostumei tanto a fazer desse jeito aí, que eu não consigo, simplesmente não consigo fazer de outro jeito. Eu acostumei demais. Mas enfim, e eu já falei mil vezes, né? Eu não tenho muito conhecimento de alfaiataria nenhum, na verdade. Então tudo aí que eu faço é do meu jeitinho mesmo e dá tudo certo no final. Depois de passar bem as costuras internas da golinha e ter certeza de que eu desvirei, né? Fiz os cantinhos bem desvirados. Aí eu passo esse pesponto aí por cima, pelo lado do avesso da camisa. E aí ele segura certinho a gola no lugar e fica aquele pesponto que é, acho que bem comum mesmo, né? Acho que quase toda camisa tem esse pesponto aí. Eu gosto e acho que fica bem bonito. Eu adoro pesponto aparente, acho que eu já falei isso pra vocês. Gente, por acaso vocês já viram isso daqui? Alguém, na verdade alguém não, algumas pessoas comentaram em algum vídeo meu, Lia, por que você não usa o caseador, o negócio de fazer casinha de botão? E eu lá sabia que existia isso daqui, que eu acabei de descobrir que tem isso daqui na minha máquina, e agora vocês vão junto comigo descobrir como é que usa, porque eu nunca usei isso daqui, eu não faço a menor ideia de como é que faz. Eu acho que se coloca o botão aqui, né, alguma coisa do tipo, será que é isso, gente, tô doida? Não sei não, na verdade, eu tô meio em dúvida. Ai, ai, ai. Gente, nunca tinha visto isso aqui na minha vida. Será que põe o botão aqui? Eu vou olhar na internet pra ver como é que usa. Pra eu poder usar, gente. Porque eu fazia a casinha à mão, sabe? E dá muito trabalho. Será que é isso? Deixa eu olhar aqui. Vamos ver se eu acho no YouTube como é que usa isso daqui. Gente, agora o negócio foi, assim, cômico. Foram horas, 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 horas pra eu conseguir fazer a casinha de botão, e ainda assim eu não consegui. A única jeito que eu arrumei de entender como é que funciona isso daí, foi pedindo ajuda pra vocês lá no Instagram, então é por isso que eu peço pra vocês me seguirem por lá, porque assim como eu ajudo vocês, vocês também me ajudam e muito, e eu quero muito agradecer a Fernanda por ter me ajudado, ter me explicado direitinho o que eu estava fazendo de errado, que eu estava esquecendo de abaixar uma alavanca. Eu vou mostrar pra vocês aí logo mais pra frente exatamente que alavanca é essa. E aí, por isso que a máquina não tava entrando no modo de fazer a casinha de botão. E outra coisa que eu também tava errando, o ponto da minha máquina tava no zero. E no caso da minha, vocês vão ver também a hora que eu for ajustar, o zero não é identificado como ponto para fazer a casinha. Então, ela não tava entrando no modo certo, digamos assim. Ela não tava ativando o modo casinha de botão. Sei lá como é que funciona. Enfim, sei que deu finalmente tudo certo aí, vocês vão ver quando estiver pronto, mas gente, foi muito tempo, vocês não têm noção, acho que eu fiquei umas 2 horas, e aí depois eu desisti disso daí, e no outro dia só que eu fui terminar, eu filmei tudo de uma vez, mas são 2 dias diferentes, pra vocês terem ideia do quanto demorou pra eu conseguir usar essa casinha. Se você também teve dificuldade, ou se você também não conhece essa casinha, coloca aí embaixo nos comentários que eu quero saber se eu sou a única lerda aqui que eu não sabia usar, ou se tem mais gente que também não conseguia. Eureka, gente, é isso daqui, ó, tem que abaixar isso daqui, por isso que não tava funcionando. Então tem essa alavanquinha aqui atrás, ó, tá vendo? Tem até o desenho da casinha de botão. Eu abaixei, agora vocês vão ver a mágica aconteceu, o negócio faz tudo sozinha. Oh, meu Deus, que dificuldade.
Ai, ai, eu juro, gente, eu chego a achar que é uma ilusão. É uma ilusão, o que eu tô vendo aqui não é real. Graças a Deus, isso daqui finalmente deu certo. Meu pai amado. Olha, esse pezinho aí, gente, muito, muito, muito chato mesmo de ser usado. É insuportável, mas enfim, a casinha fica realmente linda, graças a Deus. E eu queria muito agradecer a Fernanda lá do Instagram, porque foi ela que me ajudou a fazer. Ela que me explicou exatamente como que funciona. E aí eu consegui. Mas olha, depois de muito perrengue. Deus amado. Agora eu vou abrir essas casinhas aqui com o abridor de casa. E aí já posso pregar os botões e finalmente finalizar essa peça. Gente, o botãozinho que eu tinha escolhido não vai servir. E eu coloquei ele lá no pezinho, mas não deu muito certo. Eu recebi também uma dica aqui para colocar a casinha um pouquinho mais afastada, mesmo não colocar justinho o botão, sabe? Deixar um pouquinho mais afastadinha para a casinha ficar maior. Então, vou pegar um botão menorzinho e vou colocar no lugar desse aqui. Vou colocar esse lilás aqui menorzinho, que agora sim vai passar direito na casinha do botão. Hora do meu almoço, meus amores. São 2h30 já. Eu tomo café super cedo, mas eu gosto de esperar bastante tempo, assim, só quando eu realmente estiver sentindo fome para vir comer. Então acaba ficando meio tarde. Olha lá quem vocês vão ver, ó. Já tem uma ali. Julieta! Ai, que gracinha! A Julieta tá ali em cima. Vou mostrar para vocês o resto. Gente, eu comprei uma planta. Alguém sabe o nome? Porque eu não sei que planta é essa que eu comprei. Olha que esquisita. Ela é preta, ó. Ela é peludinha também. Por acaso alguém já viu essa espécie? Gostoso. Ele gosta de ficar no vasinho, gente. Parece uma plantinha. Ele fica deitado na terrinha porque é mais fresquinho, tadinho. Está muito calor. Né, Tucotinho? Agora tá tudo sujo. Depois vai entrar em casa e sujar todo o chão com essa patinha. A Phoebe deitadinha no chão, né? Pra ver se ela. Tadinha. Se passa um pouquinho do calor, né, amor? Que esse piso aqui é geladinho, ó. Aí ela deita também pra ver se passa um pouquinho do calor. E meu petão, né? Como sempre. Deitadinha aqui. Que esse zainho amarelo. Ele também adora deitar aqui em cima desse azulejo. Que é fresquinho. Né, Rorô? Vou agora imprimir um pedido da lojinha, que é o que eu vou levar hoje. Então, ó, eu mando aqui imprimir, já vai juntinho com a etiqueta. Ele sai aqui na minha impressora para eu poder colocar a declaração de conteúdo junto com a embalagem.
gente, antes de eu finalizar o vídeo com vocês, por último, eu só quero mostrar isso daqui. Eu vim no quintal por causa da luz do sol. Olha que coisa mais linda que eu estou fazendo. Estou fazendo uma amostra de bordado de linha branco no branco, para usar em vestidos de noiva. Olha, gente, eu mesma, assim, tô apaixonada por como ficou. Eu não imaginei que fosse ficar tão bonito. Era uma coisa que eu já tinha muita vontade de fazer. Trabalhar com bordado em linha em vestido de noiva. Olha, gente, tô apaixonada pelo efeito que ficou isso daqui. É, nossa, tá muito lindo. Tá muito... Olha aqui, embaixo da luz, assim, do sol. Muito lindo, não ficou? Gente, pra quem não acompanhou, eu ensinei a fazer o bordadinho dessa camisa aqui que eu estou usando, ó. Esse bordadinho aqui da gola, ó. Tá vendo? Muito fofo, muito delicado. É, quem não acompanhou, saiu esse vídeo aqui no canal ensinando a fazer passo a passo desse bordadinho aqui da gola. Eu tô super no bordado em linha atualmente, tô amando fazer bordado em linha. Sempre achei uma técnica linda, mas eu nunca me dediquei muito pra aprender. E agora eu estou realmente me dedicando, tô praticando bastante e eu espero muito poder incorporar ela nas minhas peças. Por hoje, gente, é só pra esse vlog. Eu estou aqui em um outro dia totalmente aleatório, porque na verdade eu esqueci de finalizar o vlog no dia que eu realmente comecei a filmar pra vocês. Mas tô vindo agora finalizar. E é isso, muito obrigada por me acompanhar. Acompanharem por aqui. Essa semana sai bastante vídeo no canal, quero trazer outros conteúdos pra vocês. Tô me esforçando ao máximo, tô fazendo um planejamento agora pro canal, pra poder trazer sempre, sempre, sempre vídeo, tipo, sei lá, 2, 3 vezes por semana, trazer vídeo novo, trazer peças novas, quero ensinar bastante moda casual também. Porque lá na enquete do Instagram eu vi que tem muito iniciante que me acompanha aqui. E eu quero muito trazer conteúdo tanto avançado, noivas e festas, que nem eu sempre trouxe. Mas também trazer algumas coisas iniciantes e intermediários também. É, mesmo pra quem já seja avançado, né? É legal ver uns vestidos assim mais casuais. A gente acaba se inspirando pra fazer pra gente também. Enfim, então fiquem atentos aqui no canal. Ativa o sininho de notificação pra você não perder quando sair vídeo novo. É, eu vou tentar fixar um horário certinho e uma data certinha pra postar vídeo novo pra vocês. Acho que eu vou até fazer uma enquete lá no Instagram também, pra ver se vocês me falam que horário que é melhor pra postar vídeo novo, né? Aí fica uma coisa mais organizadinha, toda semana sai naquele horário, naquele dia. É, e vocês podem ter certeza de que vai ter vídeo novo toda semana. E é isso aí então, gente. Um grande beijo e até a próxima.